meus bitos insetos. Gente, acabamos de ver Homem, Formiga e Vespa. E eu estou aqui para falar com vocês. Estamos aqui para falar com vocês sobre as duas cenas pós-créditos que tem neste filme maravilhoso e engraçadíssimo. Vamos lá. A primeira cena pós-crédito, ela começa com... O Hank, a mulher do Hank, a filha dele e o Homem-Formiga fazendo uma missão pra ir pro mundo subatômico e pegar magia de lá pra fazer um remédio. Exatamente! Nossa, isso aí eu não tinha pegado tanto. Mas então, o que acontece? Eles conseguem resgatar a mãe da Vespa novamente e tal. E tá ali a Vespa, a mãe e o Hank Pym ali mexendo nos monitores e tal, falando, Homem-Formiga, como é que tá aí e tal? Aí ele tá no mundo atômico. Aí ele tá na rádiozinho, né? Tipo, gente, então, comunica comigo e tal. Aí ele consegue o que eles pediram. Depois que ele consegue, ele cata e, tipo, não ouve mais nada no rádio. Ele, gente, o que tá acontecendo? O que que tá acontecendo? Tipo, gente, para com a brincadeira e tal, só porque eu não consegui responder vocês antes e tal, assim, não sei o quê. Aí, conta pra eles o que acontece. É Vingadores 3, cara. É, todo mundo morreu. O Homem-Formiga fica tipo assim, mano, cadê vocês e tal? E aí, tipo, virou pó, tá ligado? Virou a mesma, o Rick Pym e a Janet lá e tal, assim, todo mundo evaporou. E tipo, o Simultão ficou tipo, meu Deus. E aí, gente, beleza? É que no momento da emoção ali, eu não consegui falar, beleza? Mas, eu acho que caso vocês precisem de alguma explicação, né? Por que que a Vespa e o pai e a mãe dela viraram pó? Caso você não tenha visto Guerra Infinita, que eu acho bem impossível, no final de Guerra Infinita, o Thanos estala o dedo e ele mata... Ele basicamente mata metade da humanidade que tem ali naquele planeta. Então você fica tipo assim, meu Deus, o Homem-Aranha morre, o Doutor Estranho morre, a Pantera Negra morre, os caras aí... Tudo... É assim, o filme termina assim, você fica, pica. E aí... Basicamente, você não viu o que acontece com o Homem-Formiga. Então, nessa cena pós-crédito, basicamente, que deve acontecer ali no mesmo momento, segundo ali do estalar de dedos, morre a Vespa e tudo mais, vira tudo pó, tá ligado? Sendo uma das metades da humanidade. Só o Homem-Formiga ficando vivo da cagada da vida. Então, é isso, beleza? Só uma explicação. O Thanos estala os dedos, ele consegue todas as joias do infinito. Aí ele só estala, porque aí ele pode fazer o desejo que ele quiser. E ele queria acabar com metade da humanidade porque o planeta seria melhor, sabe? Em vez de ele pensar de dar mais comida, não, ele pensou de... É, pois é. E a outra cena pós-crédito é uma cena piadista, assim, e tal. Tipo, não necessariamente você precisaria ver. O que escreve no final. Exatamente, tá, então, o que acontece? A outra cena pós-crédito seria a casa do Hank Pym toda vazia, do Homem-Formiga toda vazia. E aí aparece a formiguinha tocando uma bateria, que é uma piada interna e tal. Você tem que ter visto o filme e tal, o caso da bateria e tal. Mas o top é que depois que aparece a cena, aparece assim, Homem-Formiga e Vespa retornarão. Só que aí muda. E aí fica como? Homem-Formiga e Vespa retornarão com um ponto de interrogação no final. Com um ponto de interrogação, tipo, voltarão mesmo, tem certeza? Aí? E aí, é isso, beleza? As cenas pós-créditos são essas. Então, se você gostou desse vídeo, provavelmente você vai gostar dos outros. Então, se inscreve, deixa um like. Se você não gostou desse vídeo, vê outros vídeos, talvez você possa gostar. A gente se vê por aí. Falou! Don't let the shine leave your lights. Rivers don't run in the street light. A friend of mine, blood, sticking and water.